Pois é, pessoal, a gente costuma ver grandes jogos de futebol quando a bola rola por aqui. E acho que desta vez não vai ser diferente. Ainda mais que hoje a natureza resolveu dar aquela forcinha, hein? Abriu um belo sol na cidade. É claro que a torcida aproveitou e lotou o estádio. E assim a gente tem o cenário perfeito para um grande jogo. Eu espero que os times correspondam à atmosfera aqui no estádio e produzam um belo espetáculo para os torcedores. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. E para quem não percebeu, a ação já começou. Caldara. Kessié. A Fiorentina dominou a partida quando eles se encontraram da última vez e a torcida espera que aconteça de novo. Alcon. Preparou. É agora. Olha aí, uma grande chance agora. Que foguete. Rodrigues. Ele vai avançando, mas agora tem que passar para alguém. Para quem? Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Deu ali um toque providencial na bola. Coman tentou a metida de bola. Ele, o chute! Pode ser agora, depois do rebote. Pode perder tanto gol assim, mas pelo menos está criando alguma chance. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele chega bem para acabar com o ataque. Rodrigues. Abriu o jogo pela esquerda. Opa! Que beleza! Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. Ele tentou fazer tudo sozinho. Acabou perdendo a bola. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Andou lá no meio. E ele chega para fazer o corte. A Fiorentina está bem demais no ataque. É o time que mais fez gol na temporada. Bola enfiada entre a marcação. Chegou bem, recuperou a bola. De Rossi. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. De Rossi. Lucas Paquetá. Lançou para frente. Sem nenhum perigo, é tiro de meta. Fabinho. Alexandro. Nada de gols. Coman. Vem o passe. Recebeu em condições de avançar. E a defesa afasta o perigo. Teremos arremesso lateral. Coman. E ele consegue o desarme. Lançamento por entre a defesa. Piatek. Defendeu o goleiro. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Carvajal. Rodrigues. Mandou a bola ali pela esquerda. É agora, grande chance para ele. Bateu pro gol. Tocou pro gol e correu pro abraço. Passe perfeito no pé de um cara que sabe fazer gol.
A Fiorentina mexeu no placar, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. É falta nele. Ih, colocou muita força na bola. Tolisso está de volta ao time titular depois de algum tempo. Coman. Tolisso. O placar de 1 a 0 não traduz o domínio da equipe. Fabinho. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Tolisso. Meteu a bola ali na ponta. Abriu pela esquerda. Deixou para trás a defesa. Emendou. Ele se virou bem numa finta de corpo, mas acabou não pegando na bola do jeito que queria. São os últimos instantes do primeiro tempo. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. O primeiro tempo acabou só com 1 a 0. Vamos ver o que vem pela frente. Vai começar outra vez. A Fiorentina vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. O Milan até tentou defender o treinador depois das críticas que ele recebeu nos últimos dias. Olha, sinceramente, eu não esperava que ele fosse admitir que ele errou. E errou mesmo. Meteu a bola para frente. Fabinho. Tolisso. Lá vem o time para o ataque. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. A metida de bola. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. E a defesa levou a melhor na jogada. Correu com a bola dominada. O goleirão mandou lá para frente. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Lucas Paquetá. Ele tem uma ótima oportunidade. Meteu a testa na bola. Grande defesa do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Coman. Tolisso. O time está na frente. Mas a vantagem de um gol é perigosa. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Meteu um bico nela, lá pra frente. Jogou a bola lá pra frente. Meteu um bico nela, o goleiro. A metida de bola pela direita. E ele perdeu o domínio da bola. Coman. Rodrigues. Tentou o passe. Desvio na zaga. É escanteio. O Milan colocou o sangue novo em campo.
De cabeça! Está marcado um tiro de meta. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Susso. Kessié. Ele mandou a bola pra frente. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Zakio. Bola lançada para o ataque. Pedro. Coman. Procurou alguém ali. Pedro! Impediu o ataque adversário. Çalhanoğlu. Fica ali só tocando a bola, enrolando. Tem que ir para frente. Rodrigues. Malcom. Malcom! Essa era para fazer 2 a 0. Se ele tivesse feito o gol, era outra história, né? A vantagem no confronto teria aumentado. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O cara tava pregado em campo, não tinha mais. Por cima, subiu! Tolisso! Jogou na área, ali mesmo. O técnico precisa puxar as orelhas e as chuteiras do time. Não pode ficar desse jeito aí, como se já tivesse acabado o jogo. Tolisso cruzando! Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Susso! Ih, que lugar de perder a bola! Ele tentou o cruzamento, mas não pegou legal e errou. Chutão pra frente. Coman. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Agora é a vez de Malcom. Está lá na área. Opa, tinha que ter caprichado mais, hein? Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. Não importa se jogaram mal ou não, o que interessa são os 3 pontos. Milton, eu só não dormi durante o jogo porque eu sou pago para estar assistindo. Mas mesmo assim foi duro. Fez 1 a 0, ficou lá atrás e o jogo foi um saco. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção, pela sintonia, pela simpatia. Quero agradecer aqui ao meu amigo Mauro Betting por ter me ajudado a fazer esta transmissão. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.
O time vem para esta decisão de vaga cheio de moral, em peito estufado depois do primeiro jogo, em que realmente o time jogou o fino da bola e mereceu a vitória que quase encerrou ali mesmo a eliminatória. O técnico deu aquelas entrevistas de sempre, de praxe, dizendo que não tem nada decidido, que o time tem que respeitar o adversário até o final, aquela coisa toda, né? Que você já ouviu milhares de vezes. Mas o fato é que a equipe dele está com uma mão e meia na vaga. Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. Faltam 90 minutos para o time administrar a vantagem e se classificar. Milton, vai ser uma grande surpresa se esses caras perderem a vaga. Não foi só por causa do placar, mas principalmente pelo futebol que eles jogaram na primeira partida. Dominaram o jogo, o adversário, e parece até que o time já entrou em campo sabendo que iria ganhar. O adversário vai ter que se desdobrar muito para conseguir mudar o que a gente vai ver agora. Apita o árbitro e começa a partida. A Fiorentina. A equipe volta para casa depois de uma vitória no campo do adversário. Acho difícil que o time perca a vaga entre os oito. Só se as coisas Chutou! Defendeu bem o goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Recebe Rodrigues. Ele manda a bola por baixo. Meteu um bico nela, lá pra frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Savic. Fabinho abriu pela esquerda. Rodrigues. Olha aí, uma grande chance agora. Emendou. Golaço. Outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Fiorentina inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. Chegou na marcação e recuperou a bola. Alcon. Alexandro fez o lançamento para frente. É agora. Ele tem uma ótima... Pedro! E é gol! Deu tempo para comemorar e já saiu outra, hein? Que beleza! Deixou o zagueiro na saudade, um golaço! Um belíssimo chute, com convicção. Quantas vezes a gente não vê um jogador fazer tudo certo, entra na área e erra frio na área da conclusão? Isso é comum, mas por ele não foi não. Bela demonstração de habilidade e categoria.
Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Alcon. Rodrigues. Vem o passe. Cruzamento. Mandou a bomba. Gol! Mais um. Que goleada. Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. 3 gols para ele hoje. Olha, eu acho que eu já perdi as contas. É um gol atrás do outro do cara. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer pra você, né? Bateu pra frente. Chegou pesado e fez falta. Olha aí, outro escanteio. Olha o lançamento. E ele chega para fazer o corte. Alcon. Que maravilha! A batida! E é gol! Botou a bola na frente, arrancou e não desperdiçou. E finalmente eles conseguem um gol. Agora conseguir a virada é outra história. Rodrigues. Recebeu a bola. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Tá protegendo bem a bola na subida ao ataque. Que foguete! Que defesa, Milton! O cara já estava comemorando o gol, você já estava preparando o grito, aí o goleirão fechou a porta. Fabinho. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Casco. Casco. Vai mandar a bola direto para o ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Pedro desarmou o adversário e saiu com ela. Mandou ela para frente. Belo drible, enganou a marcação. Vem a batida! Gol!
partida está desempatada. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Será que eles ainda acreditam no empate? Rodrigues. Alcon recebeu o passe. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Inverteu o lado da jogada. Rodrigues. Lá vem o contra-ataque. Savic. Lançou pra frente. Mandou dali mesmo. Gol! Um gol pra aumentar ainda mais a vantagem. Ficou de cara pro gol, voltou pra dentro com categoria. É bem evidente que eles já tinham treinado e executado esse tipo de jogada. Mas quando você tem um cara que sabe finalizar, fica tudo mais fácil. É talento e também é treino. Que fase! Só ele já fez 4. Que passe açucarado. Metida de bola por cima. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. O segundo tempo vai começar com um dos times em vantagem de 2 gols. A bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Rodrigues. Pedro. Mandou a bola ali pela esquerda. Alexandre manda um cruzamento por baixo. Chutou para longe para arrumar a casa. Fabinho tentou a metida de bola. Mandou pelo alto. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Chegou junto, roubou a bola. Pavar. Marquinhos. Alexandro. Rodrigues. Pedro. Tentou o passe. E ele recebe em boa posição na ponta. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Malcom. A batida. Defesa fantástica. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Pedro! Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada.
tá com um jeitão de que ele não esperava essa bola e essa chance, Milton. Por isso ele a desperdiçou. Alcon. Savage. Esse é o tipo de marcação. É, ele chegou cometendo a falta. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Tá longe, mas eu já vi esse mesmo cara fazer um belo gol daí. É possível. Opa, o goleirão mostrou que está em forma. Uma bola muito difícil, uma grande defesa do goleiro que estava atento. E o time retoma a posse de bola rapidinho. E não conseguiram penetrar na defesa contrária. Rodrigues. Pedro. Olha a batida. Chutou. Gol! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para baixo. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Chutão pra frente. Vai tentar o lançamento. Acabou errando, meu Deus. Fabinho. Pavar. Recebeu o passe. Ele deu um chute forte pra frente. Carvajal. Tolisso. Recebeu em boa posição. Procurou, bateu pro gol. Um chute muito fraquinho, tem que encher o pé. De onde ele estava, tinha que fazer melhor que isso, né? Um lance para apagar da fita. E ele recebe em boa posição na ponta. E agora, o que é que eu faço? Lá vem a batida! Arremesso lateral. O Zenit colocou o sangue novo em campo. Bola para fora. Pedro, a batida. Era o sexto gol, já virou brincadeira, hein? Eu quero só ver a entrevista dele explicando como é que ele perdeu o gol. Aliás, pensando bem, não quero ver, não.
subiu alto e tocou de cabeça. Ele não conseguiu levar perigo para a defesa adversária. Passe por cima. E a bola chegou nele. Vai sair o chute. Entrou, é gol! Eles diminuíram, mas faltam só dois gols. Tocou pro gol e correu pro abraço. Não dá pra você ensinar alguém a ser criativo em qualquer área de atuação. Mas no campo de jogo, quem tem um cara como esse para finalizar, não precisa nem criar muita coisa. Deixa que ele vai lá e faz o que fez. E eles finalmente conseguem marcar um golzinho no jogo. Mas acho que não vai adiantar muito não, hein? Está em boa posição. Lançamento longo para o ataque. Pavard. Buscou o companheiro pelo alto. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Esticou a perna, desarmou o adversário. Tolisso. Ele segue com a bola. O quarto árbitro levanta a placa e serão 3 minutos de acréscimos. Que beleza, hein? Preferiu jogar para trás. Alexandro, Marquinhos, Fabinho, Devry. O jogo acabou. Deu a lógica e o time que jogou melhor conseguiu o resultado. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram a vitória. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos.